Olá, nós somos o Madame Satã e em nome do Conexão Vivo queria convidar todo mundo que gosta de som pesado para assistir aqui hoje o nosso show no Lapa Multishow. Levante a bunda da cadeira e corra para cá, meu irmão, vai ser som na veia. Vamos nessa, estamos esperando vocês. Falou!